Oi, oi, som 2. Som 2. Bota muito agudo não, vi? Oi, oi, som 2. Ô, William, tu deve pegar o microfone pra me ajudar. Vem aqui nem uma noite, eu não sei de nada, vi? Eu canto feio. Eu pedi pra você me ajudar na ladainha. Não, não tá ali, ó. Eu não sei cantar não, vi? O Rosimar. Nem vi Rosimar. Pede pra ele ajudar no responsório, porque... Ele tá filmando. Tem uma parte que canta no... Eu não sei não, vi? Ninguém conta comigo, foi... A nós descer? Quem tem invenção de estar tá mudando essas novenas também? Cadê Maria? Fique quietinha. Olha, vai começar. Bota aí, William. Tem que ver logo o que eles têm. Chama Samuel, não olha. Ele desenrola. Mas ele ajuda, ele bota o... É, pega o microfone sem fio e ajuda. Eu vou cantar só na parte... Aí tem o que? Ofertório, né? Como é? Eu não vi nenhuma noite, não. Então, depois... Mas não vou cantar, não, que eu não sei. Não. Depois é normal, não é só música de missa. Então, aí tem que cantar o quê? Ato, é? Ato, não. Ofertório. É, comunhão, ofertório. Porque tem uma súplica que é cantada e a ladainha é com a gente. Ah, pô, eu não vou cantar, não, que eu não sei, não. O padre chegou... Eita, padre bonito. Tem que falar, hein? Eita, outro também que tá acompanhando também. Vê Samuel canta. Oi, oi, som 2.
Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Boa noite, irmãos e irmãs. Sejam todos muito bem-vindos à 8ª noite do novenário ao nosso padroeiro São Sebastião. Noiteiros de hoje: Adalto Gutenberg Silva, Amanda Maria Bezerra de Arruda, Ana Beatriz Queiroz Santos, Ana Cristina de Lima Silva, Ana Gabriela da Silva Lima, Ana Patrícia de Oliveira Silva, Antônia Gomes da Silva, Antônia Tavares da Silva, Antônio Manuel de Lima, Benjamin Ferreira da Costa, Cícera Maria Bezerra, Cláudio Santino Pereira, Denis Emanuel Oliveira de Souza, de Jair Antônio da Silva, Dorgival Costa Macedo, Edenice Maria de Oliveira, Edielma Carla Nascimento de Oliveira, Edilene da Silva Ferreira, Edineide Gomes da Silva, Eliane Josefa da Silva, Fábio da Silva Bezerra, Flávia Michele Ferrer da Silva, Gabriela Bernardo de Andrade Reis, GL Gomes de Souza, Gelida Gomes de Souza Silva, Genilda de Lima Pereira Silva, Jerusa de Lima Pereira Silva, Isabel da Costa Herculano, Isabela Fernanda Nascimento Almeida de Melo, Ivanildo Severino do Nascimento, Jean Lucas do Nascimento Freitas, Jéssica Vieira da Silva, João Vicente do Nascimento Neto, José Aguiar da Silva Neto, José Barbosa Leal, José Felipe Martins da Silva, José Guilherme de Oliveira Araújo, José Jailton de Melo Santos, José Pedro de Oliveira Gomes, José Reinaldo da Silva, Josefa Marcionila, Dona Finha de Zé Goinha, Josefa Minervina da Silva, Zeza, Joselma Salustiano de Andrade, Zelma, Juscelia do Nascimento Ferreira, Juliana Maria da Silva Barbosa, Lucinaldo Belarmino de Oliveira, Manuel Macedo, Marcílio Barbosa Gomes, Maria Barbosa Leal, Maria Betânia da Silva, Maria da Assunção Barbosa Januário Pereira, Maria de Lourdes da Silva, Maria Denise Siríaco do Nascimento Moura de Oliveira, Maria Gomes da Silva, Maria Júlia Nascimento Almeida de Melo, Maria Salete da Silva, Maria Severina da Silva, Maria das Dores Macedo, Marinalva Severina Gomes, Marlene Antônia da Silva Ferreira, Mônica Maria Bezerra, Noemi Josefa de Lima, Paola Oliveira da Silva, Rafaela Pereira Aguiar, Roberta Patrícia da Silva Xavier, Rosimeire Santino Pereira, Severina de Melo Gomes Silva, Severina Josefa da Silva, Severina Pereira da Silva, Severina Tavares de Lima, Silvio Costa Macedo, Sônia Maria Macedo de Lima, Suelânia Thaís da Silva Nascimento Melo, Sueli da Silva Andrade, Suênia Carine da Silva Nascimento, Tatiane Irene da Silva e família, Valdemiro Gomes da Silva, Vitória Nathalie Nascimento de Oliveira e Wellington da Cruz Ferreira. O tema de hoje: a messe é grande, mas os trabalhadores são poucos. Os animadores, o Cenáculo Mariano, Comunidade Obra de Maria, Apostolado do Oratório Nossa Senhora de Fátima e Movimento das Capelinhas das Mãos Ensanguentadas de Jesus. Todos de pé para acolher o cortejo e o nosso celebrante de hoje, o Padre João Claudino de Santana Júnior, vigário da paróquia de São Sebastião de Lagoa de Itaenga. Cantemos. Viva São Sebastião, viva São Sebastião, que no meio da terra gente desumana resolveu ser um cristão. Viva São Sebastião,
meio daquelas gente desumana, resolveu ser um cristão. O terceiro século da era cristã, lá estava o Império Romano, ocupado por um homem cruel. No governo desse imperador, um jovem era seu soldado. Certo dia, através de alguém, para o grupo de Cristo foi levado. Viva São Sebastião! Viva São Sebastião! E no meio daquela gente desumana, resolveu ser um cristão. Viva São Sebastião! Viva São Sebastião! Que no meio daquela gente desumana, resolveu ser um cristão. E daquela escolha que fizera, ele nunca pensou em desistir. Ainda que essa custasse o seu sangue, com o preço por a Jesus seguir. E um dia, tal como aconteceu, por alguém que se fazia de amigo, foi traído num amanhã qualquer. Viva São Sebastião! Viva São Sebastião! E no meio daquela gente desumana, resolveu ser um Viva São Sebastião, que no meio daquela gente desumana, resolveu ser um cristão. Foi levado ao tribunal do império e sua voz atingiu posições. Falou de amor, justiça e verdade, os que eram vazios corações. A tortura de uma escura prisão se encontrava até 20 de janeiro. Ele então foi despido e amarrado e crivado por baixo o corpo inteiro. Viva São Sebastião! E no meio daquela gente desumana, resolveu ser um cristão. Viva São Sebastião! Viva São Sebastião! Que no meio daquela gente desumana, resolveu ser um cristão. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Então, queridos irmãos e irmãs, nós hoje vamos celebrar a nossa oitava noite do novenário da festa do nosso padroeiro São Sebastião. Com muita alegria, tudo decorrendo bem, graças a Deus, e o trabalho e o empenho de todos vocês que se empenham para fazer uma festa bonita. E então, todos sejam muito bem-vindos, os daqui de Machados, das nossas comunidades,
como também os que vêm de fora, os visitantes, pessoas que vêm de longe, que têm parentes aqui ou que têm amigos aqui. Sejam todos muito bem-vindos, sintam-se bem acolhidos aqui na nossa paróquia de Machados. E para presidir esta celebração de hoje, nesta novena, nós temos aqui o padre João Claudino, né, que é da paróquia de Lagoa de Itaenga, que lá também, inclusive o padroeiro, é São Sebastião também, só que lá a festa já aconteceu, né? Dia 20 de janeiro, que chova, que faça sol, que caia na quarta, na quinta ou no domingo, é dia 20 de janeiro. Então ele já fez a festa lá e hoje veio celebrar conosco. E nós agradecemos e o acolhemos com a nossa calorosa salva de palmas. Bem-vindo também o jovem que veio com o padre. O nome? Pedro, né? Que veio, é vocacionado. Rezemos para que ele persevere nesta caminhada. Muito bem. Vinde, ó Deus, em meu auxílio. Senhor, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Descende, divina luz, a nós descende, divina luz, em nossas almas acender. Enviai, Senhor, o vosso Espírito e tudo será criado. Renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Machadense vos pede com amor, ó parte de Cristo, intercedei por nós diante do Senhor. O povo machadense vos pede com amor, ó Marte de Cristo, intercedei por nós diante do Senhor.
Ó glorioso mártir São Sebastião, a vós está confiada a nossa comunidade de Machados. Sois advogado desta porção da Igreja de Cristo diante de Deus. O vosso povo aqui reunido vos traz homenagens, ao mesmo tempo que se propõe seguir os exemplos de vossas virtudes. Ó glorioso mártir São Sebastião, nosso padroeiro, aumentai no nosso meio sempre mais o número daqueles que vivem plenamente a vida cristã. Diminui o número dos que vivem em pecado mortal, para que a vida da graça circule em todas as almas de nossos irmãos, numa participação do que será nossa unidade um dia no seio da Santíssima Trindade. São Sebastião, rogai por nós, a nossa prece de fé ardente, some contigo ao trono de Deus. Ó glorioso mártir São Sebastião, pela vossa santa fé, fazei que sejamos premiados pelo Pai Celestial com heróica virtude que vos fez levar sem temor a palavra de Deus aos ignorantes, testemunhar com boas obras a caridade perfeita aos miseráveis e não temer a morte por causa de Cristo, do Evangelho e do Reino de Deus. Rogai por nós, a nossa prece de fé ardente, sobe contigo ao trono de Deus. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Oremos. Dai-nos, ó Deus, o espírito de fortaleza, para que, sustentados pelo exemplo de São Sebastião, vosso glorioso mártir, possamos aprender com ele a obedecer mais a vós do que aos homens, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Ó Sebastião bendito, aceitai minha oração. Eu sempre vos hei louvando de todo o meu coração. Pela santa lei de Cristo, tu afrontastes na terra.
sabes que nos livre da peste, da fome e guerra. Rogai, ó Deus, que nos livre da peste, da fome e guerra. Tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós, Jesus Cristo, tende piedade de nós, Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atende-nos. Deus Pai do céu, piedade de nós, Deus Filho Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Santa Virgem das Virgens, rogai por nós. Rainha dos mártires, rogai por nós. Oh, soldado de Milão, rogai por nós. Fiel discípulo de Cristo, pregador do Evangelho, rogai por nós. Rogai, rogai por nós. Amigo de Deus, rogai por nós. Rocha da fortaleza, organizador da igreja, rogai, rogai, rogai por nós. Fé inabalável, rogai por nós. Marte da igreja, parte da fé cristã, rogai, rogai por nós. Homem destemido, rogai por nós. Modelo de obediência aos mandamentos, rogai por nós. Amante da lei divina, rogai por nós. Rogai, rogai por nós.
desprezador das glórias humanas. Rogai por nós, modelo da fé cristã. Rogai por nós, espelho das virtudes. Rogai por nós. Do Altíssimo, rogai por nós, homem de santa oração, rogai por nós, baluarte da Igreja, rogai por amoroso coração, rogai por nós, batalhador da verdade, rogai por nós, glorioso santo, rogai por nós, defensor da fé, rogai por nós, auxiliador dos sofredores, rogai por nós, modelo de fidelidade e coragem, nas pestes, rogai, defensor nas guerras e na fome, rogai por nós, saúde nas doenças e epidemias. Modelo dos perseguidos, rogai por nós, destemido missionário, rogai por nós, testemunha admirável, rogai por nós. Cumpridor dos deveres, rogai por nós, animador do povo de Deus, rogai por nós, defensor do nome de Cristo. Soldado do Império Romano, rogai por nós. Luz da Via Ápia, rogai por nós. Anunciador da paz, rogai por nós. Rogai, protetor e força para a juventude, rogai por nós. Alegria do povo cristão, rogai por nós. Guardião da Santa Igreja, rogai por nós. Corte celeste, rogai por nós. Glória da Santa Igreja, rogai por nós. Protetor das famílias,
agricultores, rogai por nós, protetor de nossos rebanhos, rogai por nós, protetor dos machadenses, rogai. Da nossa paróquia, rogai por nós, honra do povo machadense, rogai por nós, nosso amável padroeiro, rogai por nós. Rogai por nós, grande Marte, São Sebastião, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos, ó Deus Todo-Poderoso, que tendes manifestado em diversas ocasiões a valia de São Sebastião contra epidemias, peste, doenças e contra a guerra. Nós os pedimos mais uma vez, pela intercessão de tão heróico Marte da fé cristã, que sejamos defendidos do perigo de uma nova guerra e de suas horríveis consequências. Imploramos também de vossa bondade, pelos méritos desse venerável santo, sejam protegidos os animais de nossos campos, de toda a epidemia. Enfim, vos rogamos, Senhor, pelo sangue que São Sebastião derramou, livreis as populações mais sofredoras, particularmente as crianças inocentes, da ameaça da fome, da miséria e das doenças que ceifam no mundo tantas vidas. Nós vo-lo pedimos por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e tudo mais vos será acrescentado. Esteja convosco. Está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Thank you.
Naquele tempo, o Senhor escolheu outros 72 discípulos e os enviou dois a dois na sua frente a toda cidade e lugar aonde ele próprio devia ir. E dizia-lhes: a messe é grande, mas os trabalhadores são poucos. Por isso, pedi ao dono da messe que mande trabalhadores para a colheita. Eis que vos envio como cordeiros para o meio de lobos. Não leveis bolsas, nem sacolas, nem sandálias, e não cumprimenteis ninguém pelo caminho. Em qualquer casa que entrardes, dizei primeiro: a paz esteja nesta casa. Se ali morar um amigo da paz, a vossa paz repousará sobre ele. Se não, ela voltará para vós. Permanecei naquela mesma casa, comei e bebei do que tiverem, porque o trabalhador merece o seu salário. Não passeis de casa em casa. Quando entrardes numa cidade e fordes bem recebidos, comei do que vos servirem. Curai os doentes que nela houver, e dizei ao povo: o reino de Deus está próximo de vós. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Quero saudar o Padre Luiz Jorge, também os nossos seminaristas, toda a comunidade machadense aqui reunida nessa festa tão bonita do Santo Padroeiro. É tempo de festa, mas também é tempo de retiro espiritual, é tempo de mudança interior. Então a festa do padroeiro, ela também nos convida a refletindo o tema, refletindo os santos evangelhos, mudarmos o nosso jeito de viver, que às vezes não agrada a Cristo, às vezes não está coerente com a palavra do evangelho e serve para a nossa edificação. É por isso que estamos aqui. É por isso que nos reunimos às 9 noites, pedindo a intercessão de São Sebastião, um homem de grandes virtudes, um homem confiante no seu Deus e também de uma fé autêntica, como nós cantamos no seu hino. São Sebastião vem nos ajudar a estarmos mais próximos de Deus, a estarmos também confiantes e perseverantes, mesmo diante das tribulações, mesmo diante das guerras que enfrentamos no nosso dia a dia. A guerra contra os inimigos da fé, a guerra contra o próprio diabo que existe, que está a nos perseguir. Mas nós que estamos buscando a Deus, devemos sempre estar vigilantes, confiantes em nosso Senhor, confiantes no seu amor. E aqui no dia de hoje, meus irmãos, nós refletimos sobre este evangelho muito importante para a nossa caminhada de batizados. Todo batizado é chamado a ser missionário. Todo batizado é enviado para a missão também, na comunidade, na igreja, na família. Tem um canto bem bonito que eu acho que vocês devem saber. Gostaria de cantar: o Senhor me chamou a trabalhar, não é? Esse canto, ele nos ajuda também a colocar-nos diante da missão do Senhor. Vamos ver se a gente canta:
O Senhor me chamou, trabalhar, a messe é grande, a ceifar, o Senhor me chamou, Senhor, aqui estou, vai trabalhar. Vai trabalhar pelo mundo afora. Eu estarei até o fim contigo. Está na hora, o Senhor me chamou. Senhor, aqui estou. Está na hora. Está na hora, o Senhor me chamou, Senhor, aqui estou. Que bonito, lindo, né? O Senhor nos convida, nos chama, e assim Ele fez. Depois de ter chamado os 11 discípulos, Ele chama mais 72 colaboradores para a sua missão. E esses colaboradores, ele faz, claro, uma preparação. Ele orienta, assim como também ele nos orienta, meus irmãos e irmãs, na nossa vida, na nossa peregrinação, a igreja orienta os discípulos de Cristo, os batizados, para assim estarem no caminho do Senhor, evangelizando, levando a palavra, sendo sinal e luz do Senhor. E o Senhor, Ele também é realista. Vejam só, Ele diz: a messe é grande, mas os trabalhadores são pouco. Por isso, pedi ao dono da messe que mande trabalhadores para a colheita. O primeiro ponto para a missão é a oração. O verdadeiro missionário, ele está sempre contrito com Deus. Ele tem intimidade com Deus. O discípulo do Senhor segue à risca essa intimidade. Depois, o Senhor os orienta, dizendo como será a trajetória do discípulo, da discípula dele. Ele diz o seguinte: eis que vos envio como cordeiros para o meio de lobos. Já dizendo, meus irmãos e irmãs, aquilo que o discípulo vai enfrentar na sua caminhada de fé, na sua caminhada de anúncio da palavra. O discípulo, ele vai enfrentar os perigos, as dificuldades, vai enfrentar também as dissimulações daqueles que vão contra a fé. Mas ele diz que eles devem ter coragem, devem ser fortes. Primeiro, serem desapegados. Vejam, não leveis bolsa, nem sacola, nem sandálias. O que é que o Senhor quer dizer aqui? Tantas coisas que às vezes a gente acumula na trajetória da nossa vida, da nossa missão, e que às vezes nos empatam, interrompem a nossa missão. É preciso um desapego das coisas terrenas, e sim sempre pensar nas coisas celestes, nas coisas que não passam. Depois o Senhor orienta mais uma vez: não cumprimenteis ninguém pelo caminho. Aquele que cumprimenta, aquele que perde tempo no caminho, perde tempo na evangelização, perde tempo também no anúncio. Aqueles a quem estão precisando, aqueles a quem estão querendo ouvir a palavra, pelo testemunho, pela vida diária de cada um.
Depois, o Senhor mais uma vez o orienta. Em qualquer casa que entrardes, dizei primeiro: a paz esteja nesta casa. O discípulo amado, o discípulo verdadeiro do Senhor, ele tem a tranquilidade, a paz interior que brota do coração do seu Senhor. Sem paz, ninguém consegue pregar, ninguém consegue fazer da sua vida uma missão. A paz é essencial no coração do discípulo. Depois, meus irmãos e irmãs, ele fala: permanecei naquela mesma casa, comei e bebei do que tiverem, porque o trabalhador merece o seu salário. Todo aquele que é recebido na casa, todo aquele que é acolhido numa casa, deve ali se alimentar daquilo que a família, que aqueles que ali habitam, proporcionam. Porque até então, aquele que está evangelizando, aquele que está ali levando a palavra, ele é merecedor daquilo que recebe. É merecedor do salário, daquilo que a comunidade pode propor para ele. Depois, meus irmãos e irmãs, o Senhor vai falar: curai os doentes que nela houver, e dizer ao povo: o reino de Deus está próximo. A cura é importantíssimo na vida de todos aqueles que são visitados. E a palavra de Deus tem esse poder de curar, tem esse poder de tranquilizar, tem esse poder de curar as feridas espirituais que muitas vezes nós temos. E assim, meus irmãos e irmãs, com essas orientações, o Senhor vai encaminhando os seus discípulos para a missão. E também enviando a cada um de nós que estamos aqui, nós que somos cristãos, nós que somos batizados, somos chamados a este discipulado. E não devemos negar esta missão que o Senhor nos pede. Assim como vosso padroeiro, São Sebastião, também foi autêntico. São Sebastião, um homem de fé, um homem conhecedor de Cristo, e que mesmo no exército romano, sendo soldado, ele foi sinal, foi discípulo de Cristo ali. Enquanto alguns maltratavam, enquanto alguns soldados matavam os cristãos, São Sebastião os defendia. E por isso, por ele fazer o bem ao próximo, é que ele foi condenado à morte e teve o seu sangue derramado. Então ele nos traz, meus irmãos e irmãs, uma convicção de fé. E quando aquele imperador cruel, Diocleciano, queria extinguir aquele novo jeito de ser, aquele novo jeito de viver que os cristãos falavam e pregavam, quanto mais o sangue dos mártires era derramado, mais cristãos entravam para participar do reino de Deus. Então, como diz um santo, São Justiniano, o sangue dos mártires é semente de novos cristãos. Que nós, meus irmãos e irmãs, na nossa vida de cristãos, sejamos cristãos de fé, sejamos cristãos autênticos. O bispo Dom Henrique Soares, ele tinha uma palavra muito interessante, né? Ele dizia: não sejamos cristãos rabo de cabra. Né?
Não sejamos cristãos rabo de cabra. Devemos defender a nossa fé. Viver firmemente em nossa fé. E que nada possa esmorecer as dificuldades, as tempestades da nossa vida, as tribulações. Aí é que devemos estar mais fortes para vencer, para sustentados pela mão do Senhor, caminhar. É isso, meus irmãos e irmãs, que São Sebastião, nestes dias, vem nos dizer, meus filhos de machados, queridos machadenses, sedes convictos em vossa fé, sedes perseverantes em vossa fé, que a tribulação não possa tirar sua esperança de viver, de crer, de acreditar no seu Senhor. Que possamos, meus irmãos e irmãs, nesta festa de 2024, mudar algo em nós. Que não passemos este dia, domingo, além da procissão, as ruas superlotadas. Que não passemos essa festa sem ter uma mudança em nós. Algo deve mudar no nosso jeito de ser cristão. Algo deve tocar em nós. O exemplo do santo é primordial na nossa vida. E através da Sagrada Palavra, através dos ensinamentos que o Senhor nos coloca, nos aperfeiçoarmos a cada dia também crescermos em nossa fé. Que possamos neste retiro espiritual sair renovados, prontos para caminhar com Jesus no seu discipulado. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Estamos aqui.
pão e vinho te apresentamos neste altar como um sinal que tu recolhes nossa oferta. Tudo que somos deixamos aqui é um milagre que se dá no pão e o vinho em corpo e sangue vão se transformar. Não há limites para o amor. Vem transformar também minha vida, ó Senhor. É teu este milagre de amor. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso, que livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem nele encontra seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Ensinou, temos ser a
restaura coração. Fonte de vida no altar a brotar, a nos alimentar. Celebrar meu viver, pra no mundo ser mais. Faz de mim, Senhor, aprendiz a verdade, justiça e da paz. Comungar teu viver neste vinho, neste pão. Quero ser, Senhor, novo homem nascido do teu coração. Vou falar do teu coração com ternura nas mãos e na voz. Proclamar que a vida é bem mais do que aquilo que o mundo ensina e cantar. Cantar um canto ensinado por Deus, com poesia ensinar nossa fé, plantar no chão, cultivar o amor, como poetas que querem sonhar, pra realizar o que o mestre ensinou. Viemos cear, restaurar coração, fonte de vida no altar a brotar, a nos alimentar. Cantar um canto ensinado por Deus, com poesia ensinar nossa fé, plantar no chão, cultivar o amor, como poetas que querem sonhar, pra realizar o que o mestre ensinou. Viemos a restaurar coração, fonte de vida no altar a brotar, a nos alimentar. Vou cantar teu amor, ser no mundo um farol. Eis-me aqui, Senhor, vem abrir as janelas do meu coração. E então falarei, imitando tua voz. Creio em ti, Senhor, nas pegadas deixadas por ti, vou andar. Vou falar do teu coração, com ternura nas mãos e na voz. Proclamar que a vida é bem mais do que aquilo que o mundo ensina e cantar. Cantar um canto ensinado por Deus, com poesia ensinar nossa fé, plantar no chão, cultivar o amor, como poetas que querem sonhar, pra realizar o que o mestre ensinou. Remunciar, restaurar coração, fonte de vida no altar a brotar, a nos alimentar.
agora. Oremos. Recebemos, ó Deus, os dons celestes, alegrando-nos pela festa de hoje, assim como anunciamos nesta Eucaristia a morte do vosso Filho, possamos participar com os santos mártires de sua ressurreição e de sua glória. Por Cristo nosso Senhor. Ave Maria, cheia de graça. Tua graça hoje eu quero receber, sem a bênção do Senhor não sei viver. Vem, Senhor Jesus, olhar o ao teu redor me faz lembrar a multidão lá no caminho a te esperar. Vem, ó Santo de Israel, passar também neste lugar. É o frente está, é feliz quem o adora. É Jesus, o nosso Mestre Rei. Vem aqui, tão perto, se deixa encontrar diante do Rei dos Reis, todo joelho se dobrará. É o Rei que à nossa frente está, é feliz quem o adora. Nosso Mestre Rei, vem aqui, tão perto se deixa encontrar, diante do Rei dos Reis, todo joelho se dobrará. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Obrigado, Senhor, por este momento ímpar em nossas vidas. Neste final de novenário, estamos aqui, Senhor, sedentos de Ti, cada vez mais querendo ser discípulos e missionários na Tua messe. Vos pedimos, Senhor, pelas vocações sacerdotais, religiosas. Toca o coração dos jovens, Senhor,
para que possam assim seguir o teu chamado, o teu caminho. Abençoa os nossos padres, nosso pároco, nossos seminaristas, os vocacionados. Abençoa todos, Senhor, que se dedicam na causa do reino. Reina, Senhor, reina nesta cidade, reina em cada um de nós, em nossas comunidades, em nossas famílias. Vem reinar aqui, Senhor. Sabemos que este é o teu lugar. Sabemos que estás no nosso meio, Senhor. Vinde curar, vinde tocar em nossos corações. Senhor, eu sei que é teu este lugar. Cantemos adorando ao Senhor. Senhor, eu sei que é teu este lugar. Todos querem te adorar. Toma a tua direção. Senhor, vem, ó Santo Espírito, os espaços preencher. Reverência à tua voz vamos fazer. Podes reinar, Senhor Jesus, assim o teu poder, o teu poder, teu povo sentirá. Senhor, saber que estás presente aqui, reina, Senhor, neste lugar. E há tantas pessoas que precisam do toque de Jesus, precisam ser curadas interiormente. Se você conhece, se está na sua família, se é você, toma posse neste momento. Pede ao Senhor para ir visitando aquele filho que possa estar desobediente, não querendo os conselhos dos pais, ou o marido embriagado que só te traz aflição, aperreio em tua casa. Ou então outras situações que está acontecendo na tua vida, entrega neste momento e pede para que o Senhor visite. Venha visitar, Senhor, o teu povo, como sempre visitastes, renovando a aliança para com o teu povo. Vinde, Senhor, e visita as nossas famílias. Visita primeiramente a cada um de nós que queremos aqui ser discípulos teus. Visita cada irmão, ó meu Senhor. Visita cada irmão, ó meu Senhor. Dá-lhe paz no interior e razões pra te louvar. Desfaz toda tristeza, incerteza, desamor. Glorifica o teu nome, ó meu Senhor. Podes reinar, Senhor Jesus, ó sim. O teu poder, teu povo sentirá. Que bom, Senhor, saber que estás presente aqui. Reina, Senhor, neste lugar. Que bom, Senhor, saber que estás aqui. Saber que estás tão próximo de nós. E contigo não tememos,
contigo somos mais fortes e vencedores. Neste momento, oremos pelo nosso Santo Padre, o Papa Francisco. O Senhor, o guarde e lhe conceda longa vida. Torne-o feliz na terra e não o deixe cair sob a ira dos seus inimigos. Tu és Pedro. Sobre esta pedra edificarei a minha igreja. Oremos. Deus, pastor e guia de todos os fiéis, olhai propício para o vosso servo Papa Francisco, que constituístes pastor de vossa igreja. Concedei-lhe, vos suplicamos, a graça de edificar seus súditos com suas palavras e exemplos, a fim de que, com o rebanho que lhe foi confiado, alcance a vida eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Oremos por nosso bispo, Dom Francisco de Assis Dantas de Lucena. Que ele permaneça firme e apacente o seu rebanho na vossa fortaleza, Senhor, na sublimidade de vosso nome. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Oremos, ó Deus, que velais sobre o vosso povo com bondade e o conduzis com amor, dai ao espírito de sabedoria e abundância de vossas graças ao vosso servo Dom Francisco de Assis, nosso prelado, a quem confiastes o cuidado de nossa direção espiritual, para que ele cumpra fielmente, junto de nós, os deveres do ministério sacerdotal e receba na eternidade a recompensa de um fiel dispensador. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Cantemos o tão sublime sacramento. Sublime sacramento, adoremos deste altar, pois antigo testamento deu ao novo seu lugar. Venha a fé, o suplemento, os sentidos completar. Ao eterno Pai cantemos e a Jesus, o Salvador, ao Espírito exaltemos, na Trindade eterno amor, ao Deus uno e trino demos alegria do louvor. Do céu lhe destes o pão, que contém todo o sabor. Oremos, Deus, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial da vossa paixão, concedei-nos tal veneração pelos sagrados mistérios do vosso corpo e do vosso sangue, que experimentemos sempre em nós a sua eficácia redentora, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém.
Bendito seja Deus, bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Deus, bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus Cristo no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja Jesus Cristo no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendita seja a sua Santa Imaculada Assunção. Bendito seja o nome de Maria Virgem e Mãe. Bendito seja o nome de Maria Virgem e Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Oremos pela pátria e pela Santa Igreja. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa Igreja, dai-lhe santos pastores e dignos ministros, derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, o Papa Francisco, sobre o nosso Bispo, sobre o nosso Pároco, sobre todo o clero, sobre o chefe da nação, do Estado e município, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este bispado, a paróquia em que habitamos, a cada um de nós em particular, e a todas as pessoas por quem somos obrigados a orar ou que se recomendaram às nossas orações.
atende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dá-lhes, Senhor, descanso e a luz eterna. Pai nosso que estás no céu, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Sempre, agora e sempre. Amém. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Cantemos para a reposição do Santíssimo Sacramento. Fale, tu podes me ouvir. Deus está aqui, aleluia. Tão certo como aqui eu respiro, tão certo como amanhã que se levanta. Tão certo como eu te falo e tu podes me ouvir. Os avisos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Então, encerramos mais uma noite do nosso novenário. Queremos agradecer primeiramente ao Padre João Júnior pela sua presença, que veio a brilhantar a oitava noite do nosso novenário. E como forma de agradecê-lo, vamos passar às suas mãos o certificado de participação. Júnior, membro da comunidade Obra de Maria, vai entregar ao Padre o certificado de participação no nosso novenário em honra ao nosso padroeiro São Sebastião. Queremos também agradecer aos animadores de hoje, nossa oitava noite, o Cenáculo Mariano, Comunidade Obra de Maria, o Apostolado do Oratório Nossa Senhora de Fátima e o Movimento das Capelinhas das Mãos Ensanguentadas de Jesus. Agradecemos também aos noiteiros de hoje e a todos os visitantes que estão participando também do novenário conosco com a calorosa salva de palmas. Também queremos avisar
Você que ainda não adquiriu o seu bilhete da nossa rifa, né, do sorteio do notebook e um salário mínimo, serão dois sorteios, que será sorteado na próxima segunda-feira, na missa de subida. Né, você que ainda não adquiriu, nos procure para adquirir o seu bilhete. E você que já adquiriu também, se quiser aumentar as suas chances de ganhar, não é? Para ajudar nos trabalhos da paróquia. É, também queremos avisar que as camisas foram todas entregues. Nós não temos mais camisas sobrando. Também queremos convidá-los a passar ali na barraquinha, na calçada da igreja, né, com lanches e também materiais religiosos. O pessoal da casa de missão está lá tomando conta. Então, quando sair da igreja, você dê uma passadinha lá para adquirir os artigos que estão vendendo lá na barraquinha. Também queremos agradecer a todos que estão ajudando na casa paroquial, não é? Com as comidas, as sobremesas, durante toda a semana. Agradecemos a todos de coração. Também, neste momento, queremos agradecer a família da senhora Márcia Lopes, que recebeu a imagem de São Sebastião na sua casa, dona Márcia. E vamos sortear agora a pessoa, a família que vai receber, não é? Que vai passar o dia de amanhã, de hoje para amanhã, com a imagem. Com a imagem de São Sebastião. Aninha vai levar até o padre para que ele sorteie. A próxima família que irá receber a imagem de São Sebastião na sua casa. Olha aí. Nivaldo da Coab. Seu Nivaldo, tá por aí? Nivaldo da Coab, está, seu Nivaldo? Ou algum representante? Pronto, seu Nivaldo não está, mas Ronald vai ficar responsável de passar as mãos dele. Ah, a senhora está? Então venha. Venha a esposa. A esposa dele está? Pronto, a esposa. Cunhada, né? Cunhada de seu Nivaldo. Pronto. Pronto, ela representa. As palmas. Mais uma família que irá passar. Pode sentar. Que irá passar este dia, não é? Com a imagem de São Sebastião na sua casa. Amém? Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. E a festa tá é boa com as graças de Deus, não é? Graças a Deus. Então, nós já vamos de antemão agradecendo a todos que estão participando, que estão ajudando, né? Então, nós só temos que agradecer. Hoje foi concluído o serviço de pintura da Igreja Matriz. Está toda pintada por dentro e por fora. Então, eu quero agradecer, né, a todos que fazem a prefeitura, na pessoa do senhor prefeito, senhor Juarez Rodrigues. Ele não está aqui, mas eu quero agradecer porque eu só pedi dois trabalhadores para terminar esse serviço aqui, que eu não estava encontrando, porque nesse período está difícil de encontrar trabalhadores. Eu pedi dois trabalhadores para terminar isso aqui e cumprir o material. Mas aí os trabalhadores vieram e disseram, não, ele mandou pintar a igreja todinha. Eu digo, graças a Deus, muito obrigado, que beleza, maravilha, só temos que agradecer, né? Então já está toda pintada, uns vão achar bonita e outros não. Fazer o quê? Não dá para agradar todo mundo, né? Mas está pintada, está limpa, né, padre? Então, assim já tá bom. Então, muito obrigado a todos que vieram hoje, os noiteiros, os colaboradores, os coroinhas, os leitores, os cantores, todos estão de parabéns. E muito obrigado especial ao nosso querido padre João Júnior, né, que é de Lagoa de Itaenga. Né, eu trabalhei em Lagoa de Itaenga também, viu, padre? Você não, acho que não era nem nascido ainda. Já faz tanto tempo assim. Eu trabalhei lá no tempo que trabalhei em Pau d'Alho, então é uma cidade boa também e é dedicada a São Sebastião. Muito obrigado por ter atendido nosso convite. Uma salva de palmas para o padre.
Muito obrigado, Padre Luiz Jorge, pelo convite. Uma alegria imensa estar aqui festejando também São Sebastião, né? Depois de ter passado o novenário lá em Lagoa de Itaenga, se estendendo, né, até o final do mês. É um santo forte, viu? É um mês todo festejado, graças a Deus. Então, minha gratidão ao Senhor e a toda a comunidade que me acolheu com tanto carinho. Fiquei muito feliz em celebrar, presidir esta novena e quero em outras oportunidades vir novamente. Gostei muito de vocês, viu? Que Deus possa abençoar. Uma saudação também a Dona Mariazinha, mãe do Padre Mano, né? Em outros momentos eu estive aqui, né, na festa de São Sebastião e fiquei lá na casa dela, sempre muito simpático e agradável também com o seu Valdir, né? Deus possa abençoar também. Então, aqui nós nos despedimos, desejando a todos uma santa e abençoada festa, que possamos ser verdadeiramente discípulos de Cristo, assim como foi e como tem ainda o seu exemplo no nosso meio, São Sebastião. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Viva São Sebastião! Viva! Viva nosso Senhor Jesus Cristo! Viva! Viva São Sebastião! Viva São Sebastião! Que no meio da guerra gente desumana resolveu ser um cristão. No terceiro século da era cristã, lá estava o Império Romano, ocupado por um homem cruel, pelo nome de Diocleciano. No governo desse imperador, um jovem era seu soldado. Certo dia, através de alguém, para o grupo de Cristo foi levado. Viva São Sebastião! Viva São Sebastião! E no meio da trama, gente desumana resolveu ser um cristão. Viva São Sebastião! Viva São Sebastião! Que no meio daquela gente desumana resolveu ser um cristão.